seja muito bem-vindo. Você está no melhor canal sobre nutrição e saúde gastrointestinal do Brasil. Meu nome é Malu de Carvalho e hoje você está vendo aqui que o fundo está um pouco diferente, a luz está um pouco diferente. Isso porque a minha casa está sendo pintada para receber a minha bebê, que em breve vai estar aqui com a gente. Então eu vim gravar na casa de uma amiga minha com um fundinho com as plantinhas dela e estou aqui no escritório dela. Bom, antes da gente começar esse vídeo, eu sempre peço para você cumprir aqueles 4 passos aqui do canal, que é para você dar o like no vídeo, então dê o like aqui no vídeo, se inscreva aqui no canal, ative as notificações e faça algum comentário. Esses 4 passos, eles são muito importantes para que o YouTube ele entenda que esse canal é relevante e comece a entregar esse vídeo para as outras pessoas, mas também faz com que o YouTube entenda quais são as preferências que você tem e comece a te entregar vídeos cada vez mais interessantes e não aqueles vídeos estranhos, assim, que de nada te interessam e que aparecem para você. Então, cumpre esses 4 passos aqui, é importante cumprir todos eles e vamos para o tema do vídeo de hoje, que é para você entender um pouco qual que é a diferença da disbiose e da síndrome do intestino irritável. Eu decidi fazer esse vídeo porque apareceram algumas dúvidas sobre síndrome do intestino irritável na última semana, quando eu compartilhei um pouquinho da minha história por aqui. E eu percebi que as pessoas confundiam muito, assim, o que que era síndrome do intestino irritável, o que que era intolerância alimentar, o que que era disbiose. E hoje eu vim desmistificar isso daqui para você, para ver se eu consigo trazer uma luz, facilitar um pouco essas definições, né? Então, o primeiro ponto que a gente precisa levantar aqui é que a síndrome do intestino irritável, ela não é uma doença. A síndrome do intestino irritável, ela é uma disfunção motora. É uma alteração da função intestinal. Então, das contrações intestinais, o que o intestino precisa fazer, né, para evacuar. Então, não é uma doença. A síndrome do intestino irritável, ela tem diversas causas. Por isso, ela tem o nome de síndrome, porque ela não tem uma causa também específica, né? Então, temos causas diversas para a síndrome do intestino irritável, que são principalmente disbiose intestinal, emocional, causas emocionais, então estresses, traumas, pressão, né, que você acaba tendo uma pressão emocional, uma pressão psicológica por muito tempo, tensão, medo, né, tudo isso pode ser um gatilho para síndrome do intestino irritável. Também alterações hormonais, a questão alimentar, tudo isso faz, e uma hipersensibilidade visceral, né? Isso é preciso deixar muito claro também, que essa hipersensibilidade visceral, ela, a gente não tem um motivo para ela acontecer ainda. Algumas pessoas são mais sensíveis à dor do que outras pessoas. Isso a gente pode ver claramente, não falando de intestino, mas falando de qualquer outro tipo de dor, né? Então você vê assim, que algumas pessoas, até crianças, né? Algumas crianças caem e abrem o berreiro. Outras crianças caem e levantam e continuam a brincar. Outras crianças, elas até se machucam. Você fala, meu Deus, como é que tá correndo com esse joelho estourado desse jeito, né? Eu era essa criança. Eu não tinha muita sensibilidade, assim, pros machucados. Mas tive síndrome do intestino irritável, porque a hipersensibilidade, ela é nas vísceras, ela é visceral e não geral, tá? Então, síndrome do intestino irritável tem, portanto, diversas causas. Quando as pessoas falam assim, Malu, qual que é a diferença de disbiose, síndrome do intestino irritável, SIBO, né, que é o super crescimento bacteriano do intestino delgado? Essas definições são importantes para que você entenda todo o contexto do que está acontecendo com você. Então, a disbiose, ela nada mais é do que um desequilíbrio da microbiota intestinal. Mas o que é a microbiota intestinal? São as bactérias, são os micro-organismos dentro do nosso intestino. A gente tem bactérias, a gente tem vírus, a gente tem fungo, a gente tem protozoário, a gente tem um monte de coisa vivendo lá dentro. E quando todos eles estão em equilíbrio, a gente tem uma eubiose. Elas estão todas equilibradas, aquelas populações estão vivendo todas bem. É como se você, se a gente voltasse lá para a época das cavernas e todo mundo vivesse ali na África, né? Então tá todo mundo ali naquela região de savana e a gente tem aldeias, né? Etnias vivendo bem umas com as outras. Então era como se,
comparando com a nossa microbiota, é como se tivesse todo mundo em eubiose, né? Todo mundo em equilíbrio. Quando uma tribo começa a se destacar demais, crescer demais em população, ou quando uma tribo ela é muito mais agressiva do que uma outra tribo, por exemplo, começa a haver conflitos, né? A mesma coisa acontece com as nossas bactérias no nosso intestino. A gente tem centenas de espécies bacterianas, bactérias boas, bactérias ruins, né? E qualquer tipo de alteração, tanto da qualidade dessas bactérias, como, por exemplo, um aumento das bactérias ruins e uma diminuição da população de boas bactérias, que são as bactérias probióticas, né, que auxiliam na nossa saúde. Ou, não só na qualidade dessas bactérias, se elas são boas ou ruins, mas também qualquer desbalanço em proporção de número dessas espécies. Então, alguma espécie, mesmo que probiótica, se ela aumentar demais, você também vai ter problemas. Quando a gente tem esse desequilíbrio dessas bactérias, a gente chama isso de disbiose. E quais são os sintomas de uma disbiose intestinal? Principalmente, constipação ou diarreia, dependendo do tipo dessa disbiose, das espécies que estão predominando por ali. Brain fog, né? Porque você começa a ficar intoxicado por essas bactérias, por esse desbalanço, então você começa a ficar desatenta, esquecer as palavras, esquecer as coisas, parece que sua cabeça está sempre nevoada, né? Irritabilidade, aumento de ansiedade, você tem mudança de frequência, de padrão, de consistência dessas fezes, tudo isso é sintoma de disbiose. Outro sintoma de disbiose também é quando essa disbiose já agravou tanto que você desenvolve um leak gut, um aumento da permeabilidade intestinal. E isso vai trazer outros sintomas, como, por exemplo, começou a te aparecer alergias que você não tinha antes, você começou a ter dores no corpo que você não tinha antes. Tudo isso é uma inflamação crônica sendo gerada por conta dessa disbiose inicial que você teve, né? Aí você me fala, Malu, esses sintomas de disbiose estão muito parecidos com sintomas de síndrome do intestino irritável que você me falou. Sim. Por quê? A maioria das pessoas que têm síndrome do intestino irritável, elas têm disbiose. Porque se a síndrome do intestino irritável, ela causa uma alteração da função intestinal, deixando essa pessoa com diarreia sempre, ou com constipação sempre, ou mudando de constipação para diarreia, se essa pessoa acaba tendo que tomar muita medicação por conta das dores que ela sente, tudo isso vai causando uma disbiose nesse intestino. Então, os sintomas de excesso de gases, de constipação, de diarreia são muito parecidos. Mas não só isso. Tudo aquilo que a gente fala de nível intestinal, os sintomas são muito parecidos. Porque normalmente estão todos interligados. Hoje a gente sabe, através de algumas pesquisas, de estudos atualizados, que pessoas com síndrome do intestino irritável têm 5 vezes mais chances de desenvolver SIBO, que é o supercrescimento de bactérias nesse intestino. Por quê? Por conta da mudança o tempo todo que acontece lá dentro. Então não tem como esse intestino ele ficar super equilibrado, a não ser que você tome atitudes que auxiliem a equilibrar esse intestino. Por isso da dieta low FODMAPs, que é uma dieta de baixa fermentação, para ver um controle dessa microbiota e também um gerenciamento de todos os outros fatores. É necessário fazer atividade física para equilibrar o nervo vago, que é aquele nervo que traz informações do cérebro para o intestino e do intestino para o cérebro. Então, o que você precisa? De atividade física, muitas vezes de meditação, porque auxilia na modulação desse nervo. Você pode aprender um instrumento novo, ouvir uma música que você gosta, tudo aquilo que estimula o trabalho desse nervo. Se você é uma pessoa muito estressada, fazer trabalhos para relaxamento, para que o seu sistema parasimpático seja ativado, então aquele sistema de relaxamento natural do corpo. Tudo isso para que o seu intestino ele comece a entrar no eixo, né? Só que nesse vídeo aqui eu não vou conseguir aprofundar muito com você sobre síndrome do intestino irritável. Por isso que eu fiz um teste gratuito para você, que não é um diagnóstico, mas ele é um teste que pode auxiliar bastante você, trazer uma luz, né, sobre a síndrome. Esse teste gratuito tá no link aqui embaixo que eu vou deixar. Também tá lá no meu Instagram para você ter acesso. Você entra lá, é teste gratuito de síndrome do intestino irritável, alguma coisa assim.
No final desse teste, você vai ver que eu vou fazer uma aula no dia 21 de agosto, às 8 da noite, no meu Instagram. Uma aula sobre como eu venci a síndrome do intestino irritável, como você também pode vencer a síndrome do intestino irritável, tá? Então, não deixe de preencher o teste e de depois também participar dessa aula se você acredita que é um problema que você tem sofrido. Encaminhe esse vídeo para alguma pessoa que está reclamando muito aí de problemas intestinais e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau!